tiro bonito, galo velho. Isso é bonito. Olha, gente, olha lá. Olha a quantidade, ó. Uma. Atira uma lá. Tem um tanto, gente. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vamos pegar fogo? Vamos embora. Vambora. Quer escolher uma ou não? Vou Vou pegar aqui pegar essa aqui, ó. do canto aqui, ó. Essa que sentou. Headshot, galo velho. Eita, lasqueira. Você tá doido, mano. Olha lá. Não, duas Olha, na olha patada, galo. lá. Olha lá. Eita, galo velho, olha. Que lapada, galera. Ficou no chão. Eita, pessoal do canal aí. Não se esquece de dar aquele like, gente. Se você tá até agora curtindo esse vídeo aí, ó, é sinal que você tá acompanhando nós. Vou pegar mais uma aqui, ó. Deixa eu armar aqui. Vai lá então, vai lá. Vai chegando o bando ali, ó. Filmar pro companheiro aqui, ó. Onde é que tá ali, ó? Filmar pro companheiro. Olha! Galera, vai pegar mais uma aqui, ó. Só headshot. A quantidade, aí, ó. Dá aquele like, peguei uma, galo velho. Deixa eu sentar. Levantou de volta. Aqui é uma roça de milho, gente, que foi colhida aí. E o bicho tão bem louco atrás da comida. Vamos ver, galo velho. Aqui, ó. Não vou nem desligar o vídeo. Vou falar, conversando com vocês aqui. Tá? Vamos conversando. Galo velho, lembrando vocês aí, deixar o link pra vocês das nossas rifas, né? Na descrição do vídeo. Tá ok, gente? Olha as chamas da Adventure Réplica lá. Ó, fazendo sucesso hoje aqui na roça, hein? Você tá doido, moço? Então, beleza. Daqui a pouquinho tem mais vídeo aí, tá? Não esquece de curtir aí. Dá aquele joinha pra nós aí. Bora, galo velho. Vamos acertar. Olha lá. Chama. Cadê pomba? Ué, ali, ó. Achei. Achei, ó. Ali, ó. Isso aí. Se ajeita aí. Opa. Galo velho. Olha que cacetada. Headshot, galo velho. Embaixo aqui, ó. Eita, galo véio. Headshot, galo véio. Só lapada. Olha lá, do lado da chama da Adventure lá. Não acerta na chama, galo véio. Aí sim, galera. Não dá pra acertar na chama. Eita. É isso aí, galera. Olha a chama lá. Quase que o galo velho fura a chama dele. Aí.
Legal, velho. Eita, galo, velho. Só ajoelhou. Essa aí vai pro meu pessoal do Ceará. Meu pessoal aí do Quixandá, né? Amapá, Macapá. Todo o Brasilzão ligado no canal Galo Velho Hunter. Galo Velho tá comendo uma quilera aqui. Tá bom, gente? Quem gostou até agora aí, gente? Se você tá até agora acompanhando os vídeos, dá aquele like aí, compartilha. Que é pra o canal aí ter engajamento, tá bom, gente? Bora lá, galera. Vamos pegar mais uma aí daqui a pouquinho. Nossa, mãe, olha que tiro bonito, galo, velho. Essa até merece um like, né, pessoal? Vamos lá, gente. Bonito, né, galo, velho? Bem no meio da caixa. Ô, tirão bonito, galera. Tira pra mim dar risada, você. Meu Deus do céu, olha isso. Do pai, descarregou no bagazinho. Vai lá. Olha que bonito. Só no pescoço, galo, velho. Passa lá em casa e pega o cilindro pra nós estamos sem ar. Nossa, mãe, que tiro bonito. Só deitou o pezinho. Opa, olha lá. Vai dar só uma descansadinha assim no pezinho agora. Opa, acabando a energia. Tem umas três aqui pra cima. Só deu um pulinho só. Olha lá. Olha. Só deu um pulinho aí. Olha lá. Eita lapada, galo, velho. Tala do pescoço, né? Olha lá. Eita, galo, velho. Esse aí não tinha como ser. Aí, ó. Eita, galo, velho. Tiro nela, galo.
Eita, galera, já vai. Galô, velho.